Oi! Hoje é a terceira parte da leitura conjunta de Ressurreição de Monteiro Lobato, aqui no nosso projeto em 2018 de lermos todos os 9 romances que ele publicou. Antes de começar, aquela rápida dica: você já está participando do sorteio de livros em comemoração a 1 ano de canal? Se não, confere no link aqui em cima as regras de participação e como você deve proceder para responder à pergunta: qual desses 4 livros você quer ganhar? Ou então, qualquer título à sua escolha. Muito simples, dá uma conferida e vamos à leitura de hoje. Pois bem, aqui estamos na terceira e última parte da leitura conjunta de Ressurreição de Machado de Assis e, como combinado lá no cronograma, do capítulo 16 até o 24. Aliás, eu deixo o link do cronograma aqui em cima para você rever os próximos livros que vamos colocar aqui no projeto. E também vale um aviso já: semana que vem, na próxima quarta-feira, dia 22, teremos a resenha aqui de Ressurreição, naquela tradicional aqui do Mantado de Livro, sem spoiler para o pessoal que ainda não leu esta obra. Lá eu farei uns comentários diferentes do que eu estou fazendo por enquanto aqui nas leituras conjuntas. E sim, claro, já tem que avisar, né? Na outra quarta-feira, daqui a 15 dias, 1º de março, teremos o primeiro vídeo de leitura conjunta do outro livro Machado, Memórias Póstumas de Brás Cubas. Sim, o seu segundo livro aqui no nosso projeto de 9 romances do autor. Agora, vamos começar. Então, semana passada, lá no finalzinho da segunda parte de leitura, nós tivemos o grande momento da trama aqui de Ressurreição, quando as duas personagens femininas principais perceberam que amavam o mesmo homem, no caso, o Dr. Félix, tanto a Lívia quanto a Raquel. E eu fiquei muito empolgado, pensando que, poxa, teremos uma grande mudança aqui na história, porque esse atrito vai se intensificar e claro que as duas vão brigar por ele. Só que não foi isso que aconteceu. Estranhamente, Machado de Assis preferiu praticamente resetar essa história. Ao final aqui de uma confusãozinha, tudo volta quase ao normal, tirando, claro, alguma rusga que tem que permanecer ali, porque também não dá para esquecer completamente desta situação, né? E o curioso é que praticamente as duas entregou o Félix para outra, cada qual com a sua razão. Por exemplo, a Lívia, que já estava de novo, né, machucada, digamos assim, com o Félix, quando ela viu erroneamente que uma mulher saía lá da casa dele, lá pela janela, à distância, ela não reconheceu ninguém, achou que ali já seria um outro caso do Félix. Na verdade, não, né? Tratava-se de Cecília indo atrás do Moreirinha. Entendeu tudo errado. Foi um quiproquó. Tudo bem. Mas ela já ficou abatida de novo com o Félix. E agora, quando ela vê que é uma rival para ela, assim, de fato, e é muito mais jovem, ela pensou: não, vou perder ela para o Félix. Porque para um homem, claro, uma mulher mais jovem leva alguma vantagem. Assim pensou ela, embora ela seja dona de uma grande beleza, apesar de ter muito mais idade do que a moçoila. E da parte da Raquel, claro, bateu aquela coisa típica de adolescente que se acha ainda incapaz de lutar pelas coisas que pretende. Aquele misto também, né? Ah, você infeliz pro resto da vida, não sei o quê, e blá blá blá. Na verdade, vamos combinar, né? Tudo passa a voltar praticamente à estaca zero, mais por conta da jovem do que da mulher madura. Um negócio muito estranho. Realmente, a Raquel é a que mais abre mão do Félix em prol da outra. Curioso isso. Mas e o Félix nessa história? Bom, no meio desse enrosco das duas, que não foi comunicado para ninguém, ficou bem dentro só entre as duas, o Félix, que também na semana passada já tinha percebido que Raquel tinha amadurecido, né? Finalmente, né? Ele reparou que ela já era uma mulher, mesmo estando ela no estado muito abatido, porque ainda ela está ainda no período de convalescência lá daquela doença que quase a matou. Mas ele ficou com os olhinhos mais interessados na menina, né? E aí, dentro desse atrito já iniciado entre as duas, ele vai se aproximar de Raquel e a Raquel fala: não, me deixa, não quero conversar com vocês, de uma maneira bem ríspida. E aí que acende uma fagulha mesmo nele: como ela pode se comportar dessa maneira, se nunca teve nada entre os dois? E realmente ele pensa: então tem alguma coisa aqui para ter um comportamento desse, pode ser que ela goste um pouquinho de mim. Vamos lembrar, né, que o Félix é um típico canalhão, ele está sempre antenado numa possibilidade nova de romance. Se do atrito entre as duas já não resultou em nada, é claro que Félix também não ia conseguir lá muita coisa, né? Vamos combinar.
Mas até o final do dia, tanto Olivia quanto Raquel continuaram se evitando, se estranhando, e à noite a viúva não conseguiu dormir de maneira alguma. Ainda sofria, chorava, mas pelo menos passou a madrugada decidida, ao raiar do dia, procurar a moçoila para uma conversa definitiva. E foi o que ela fez lá de manhã. Foi ao quarto de Raquel, abriu a porta, abriu a janela, deixou o sol entrar. E quando ela olhou a concorrente ali dormindo, teve o seguinte pensamento que vale a ser destacado aqui no texto de Ressurreição. Não, o amor não dorme assim tranquilo em dias de infortúnio e desespero. Criança inconsciente que te supões alar as regiões do sol, que sabes tudo os princípios da viagem, que conheces tu das voragens do coração. Bom, quase nada, né? Ela não está sofrendo. Se estivesse sofrendo, teria feito a mesma coisa que Lívia fez durante toda a madrugada. Ela estaria chorando, sofrendo. Mas não, está ali, dormindo tranquilamente, como um anjinho. E por causa disso, Lívia se renovou na sua paixão mais uma vez por Félix. Ficou sabendo que tinha sim uma grande chance. A concorrente não era tão forte assim. Bom, Raquel acordou e depois acabou decidindo que já estava na hora de terminar aquele período ali de convalescência na casa da amiga, estava na hora de voltar para a casa dos pais. Claro que o Machadão aproveitou para não fazer isso repentinamente e dar uma outra oportunidade para o Félix se manifestar. Aliás, de uma maneira até bem curiosa, que até me espantou. No dia seguinte, teve mais uma daquelas reuniãozinhas típicas da casa de Viana e Lívia, todo mundo lá se divertindo. Raquel estava presente, óbvio. Félix também, óbvio. E ela, a menina, aproveitou para, vendo que eles estavam um pouco afastados, chegou perto dele. Parecia uma segunda intenção dela, né? Nos olhos de Félix, o malandro. E ele, claro, já estaria na quarta, terceira intenções. Mas não, ela só veio entregar uma cartinha para ele, bem sorrateiramente, que ele leu depois e dizia a carta: pela memória de sua mãe, não seja cruel. Lívia ama-o muito, não a faça morrer. Que seria um pecado. Ou seja, cortou qualquer esperança ali do médico. Mas é aí que vem a atitude bem interessante do Félix, que eu até não esperava. Em vez de ele ficar com aquela quarta guardado, tentando mais uma vez ainda já se aproximar ali da menina, mas não, ele acabou dizendo o conteúdo do que ela escreveu para a viúva. Ele foi honesto dessa vez, estranhamente honesto, né? E o gozado que depois de tudo isso, como eu disse, a história voltou ao que estava antes e ele finalmente decidiu que estava na hora de tornar público o casamento dos dois. Lembra, né? Na parte anterior que a gente leu, ele não queria que as pessoas soubessem que eles iam se casar. Uma coisa que Lívia estranhou também, né? Mais uma atitude estranha de Félix. Mas não, agora ele falou: pode falar para as pessoas que vamos nos casar. Quer dizer, fala pouco, não fala muito também, né? Claro que o Viano, irmão da Lívia, quando soube da novidade, tratou ele sim de espalhar para todo mundo e com o tempo a cidade inteira já estava sabendo. E aí também temos um pequeno detalhe aqui do texto do Machado, que a gente vê que alguns personagens lá do passado, que já andavam meio sumidos, voltam a ser citados. Então, nessa de ficar correndo a notícia de boca em boca, a gente acaba ficando sabendo das opiniões de alguns personagens que estavam meio distantes aqui do texto, como por exemplo do Moreirinha ou então do Luiz Batista, entre outros. No final das contas, ninguém se importou muito com o casamento. Aliás, tem um fato curioso aqui no texto que também achei bem interessante. Há um comentário vindo do narrador, que a maioria das pessoas que conheciam o Félix, embora espantado que ele enfim vá se casar, eles achavam que no final das contas ele ia permanecer junto de Lívia, mas sem fazer um laço legalizado. E eu achei isso bem curioso. Naquela época, em 1872, era comum se aceitar uma união entre homem e mulher assim não legalizada? Eu estranhei bastante isso. Mas de qualquer forma, devia ser comum sim, né? Senão talvez não tivesse ali no texto, né? Agora, diante dessa situação em que ficou a história, eu fico me perguntando: será que Machado de Assis ele se arrependeu do que ele havia planejado inicialmente para a sua história? Porque sim, tivemos grandes indícios lá no começo, e eu até apontei na primeira parte de leitura, que Raquel parecia ser um personagem que ganha muita importância no decorrer da trama. Foi o que aconteceu, acabou por causa dela constituindo um triângulo amoroso. Mas será que o Machado ele desistiu desse formato de disputa romântica? Será que para ele não era interessante? Porque realmente ele parou com tudo. E vale lembrar, a Ressurreição foi publicada originalmente como um folhetim, ou seja,
Em periódicos, a cada nova semana saía um novo capítulo. Será que no decorrer dos meses que ele ia lá publicando, ele percebeu, ah, não estou gostando do destino dessa minha história, vou mudar tudo, vou resetar e vou começar outra coisa. E principalmente porque o que vem a seguir, nós já lemos, é uma coisa muito inesperada, estranha e às vezes até forçada. Mas enfim, o que aconteceu? Bom, há poucos dias do casamento, eis que surge novamente aquele cidadão chamado Luiz Batista. Lembra daquele cara que dançava com Lívia lá no sarau do Coronel Moraes? Sim, ele. Que depois foi meio que interrogado por Félix para ver se ele tinha interesse em Lívia. Ele falou que não estava interessado. Quando veio a notícia do casamento, ele também falou que também não tinha interesse. Ah, vale sempre lembrar, ele é um cara casado, né? E justamente ele que aparece na casa de Félix sem ser convidado, lembrando, os dois não são amigos, não tem nenhuma intimidade. E ele vem com um papinho muito do furado de querer uma gravura que Félix tem em sua propriedade. Não vale a pena contar por qual motivo ele vem atrás dessa gravura. Tem a ver, claro, com uma amante sua. Sim, ele ainda pula cerca, estando casado. E Félix até não se sente muito confortável com isso, né? Sendo quase um cara casado. Ele já não gosta mais desse tipo de papo, né, de pulada de cerca. Mas enfim, ele tem a tal gravura que Luiz Batista quer, que ele acaba dando para ele. Vai, pega isso aí e vai lá embora, né, seu chato. Curiosamente, no mesmo instante que o cara está saindo, chega uma carta entregue para o escravo de Félix. Ao ler a carta, o conteúdo, Félix fica pálido, morde os lábios, sangra, fica desesperado, manda que o intruso vá embora logo e escreve uma carta para Lívia, onde ele rompe com ela. Sim, foram duas coisas absurdas em tão pouco espaço de tempo. Primeiro, essa história aí do Luiz Batista, que é muito estranho. Não tinha sentido nenhum aquela cena. E depois, a cartinha. Claro que cartas anônimas são coisas características desse estilo do romantismo. Grandes pontos de virada acontecem por causa dessas coisas. Ainda não tinha o telefonema anônimo? Não, tinha as cartas anônimas, né? Mas enfim, ele acaba rompendo com Lívia. Lívia, quando lê a carta, fica preocupadíssima e acaba se adoentando também. Vamos ao texto da carta, né? Lívia, o que vou fazer é indigno. Bem o sei, mas é ainda mais cruel do que indigno. O nosso casamento é fatalmente impossível. Não tens nenhuma culpa direta nem indireta na minha resolução. Esta carta, que me condena, será a tua cabal defesa. Adeus. Só isso. E foi embora. Não tinha outra escolha para ela realmente, a não ser ficar completamente abatida, adoentada. E mais uma vez, Félix quase mata mais uma personagem aqui, né? Se Raquel quase morreu por causa dele, obviamente, né? Não foi dito isso no texto, mas era claro que foi por amor que ela ficou toda adoentada e depois se salvou quando ele foi dar uma ajudinha para ela, né? E sim, Lívia está indo pelo mesmo buraco, está quase para morrer. E aí que surge novamente o Dr. Menezes, o amigo mesmo do Félix, que fica conduído por ela e acha uma maneira de encontrar o canalha da vez, né? Da vez não, de sempre, né? O Félix. E aí que temos o maior absurdo possível desse personagem médico, porém canalha, chamado Félix, né? Quando Menezes finalmente o encontra, como é que ele está? Ele está abatido, preocupado? Não! Ele está descansando, lendo um livro, tranquilão da vida. Sim, esse é o caráter do nosso protagonista aqui em Ressurreição. Para encurtar a história, né? Félix acaba deixando que Menezes leia o conteúdo da carta e também é um grande absurdo que tem no conteúdo, né? Claro que é aquela típica denúncia de carta anônima, dizia a carta, mísero moço, és amado como era o outro. Serás humilhado como ele. No fim de alguns meses terá um sireneu para te ajudar a carregar a cruz, como teve o outro, por cuja razão se foi desta para melhor. Se ainda é tempo, recua. Ou seja, temos aqui uma declaração através dessa carta misteriosa que Lívia, na verdade, trata-se de uma viúva negra. Quando eu li isso aqui, eu até achei interessante da parte do Machado de Assis, né? Bom, mas também não deixa de ser um pequeno absurdo, né? Será que no fundo era isso mesmo? Será que essa história romântica vai partir para essa abordagem?
de morte, com esse tom tenebroso? Será? Não, foi, né? Porque faltava pouquíssimas páginas para acabar o texto de ressurreição. E não, o próprio Menezes acaba matando a charada. Uma coisa meio óbvia que eu confesso, eu não percebi. Sim, era tudo obra ali do Luiz Batista. Menezes supõe que, estrategicamente, Luiz Batista estava lá até presente na hora que chega a carta para não ser o primeiro suspeito de Félix por uma carta absurda que tinha, claro, a finalidade de ele se desinteressar imediatamente pela Lívia, que foi o que ele fez, né? Foi o que ele fez mesmo, bem covardemente, uma atitude até bem infantil, né? O curioso é que no texto aqui também há uma grande confirmação do próprio narrador. Ele diz textualmente: ó, sou eu que estou escrevendo a história e eu confirmo. Quem escreveu essa carta aqui foi o Luiz Batista. Será que o Machado ficou na dúvida? Mas do jeito que eu escrevi, acho que as pessoas não entenderam direito. É melhor eu dizer que sim, a carta é dele, até para terminar logo essa história, porque também podia ser prorrogada por mais tempo, né? Enfim, a besta do Félix que acabou se arrependendo. Ih, fiz besteira, né? Mas tudo bem. Vai que é verdade. Isso é uma coisa curiosa. Ele ainda acha que é verdade aquilo ali, mesmo Menezes tendo quase a certeza completa. Mas ele só dá o braço a torcer quando um amigo avisa que Lívia está muito doente por causa dessa grosseria dele. Pra dizer o mínimo, né? Profundamente abatida, está para morrer. E é claro que de novo a paixão por Lívia renasce novamente no coração de Félix e ele retorna lá para casa dela. E aí que vem o final que não é para ser feliz numa história de Machado de Assis. Lívia perdoa Félix, mas não aceita mais ficar com ele. Realmente aquela sua atitude foi demais, não dá para perdoar desta vez. As outras ainda passava, mas essa era um absurdo e ele não falou exatamente o que foi que o fez desistir dela. E assim a história acaba de maneira até frustrante, pelo menos para os padrões de hoje. Acho que naquela época talvez fosse aceitável. Tem até um outro capítulo seguinte onde se revela que se passa aqueles 10 anos, que é citado lá na primeira frase do livro. É uma história de memória, mas aí a gente só tem referências que Lívia não tem aquele finalzinho típico de história romântica, uma cutucada do Machado de Assis ali. Ela não foi para um convento ficar isolada, não, ela se isolou pessoalmente, sozinha, por conta própria, mas mesmo assim ela ficou afastada da sociedade. Félix não encontrou felicidade alguma na vida. Ou seja, realmente não é um final feliz para nenhum dos dois. Final feliz só foi para a Raquel e o Menezes, e os pombinhas se juntaram e ficaram felizes para todos sempre. Sim, no final das contas eu me diverti aqui com essa história Ressurreição de Machado de Assis. Pensei que pudesse ser uma história um pouco mais bobinha, em termos de escola romântica, né? Mas não, eu achei que foi uma história até interessante, apropriada, tem o tom do Machado de Assis, mesmo que seja o seu primeiro romance. Dava para perceber que é ele, pelo seu narrador, às vezes irônico, levemente irônico, aqui não muito, né? Ele vai ser depois nas suas obras mais importantes, mas ele estava começando. Enfim, eu não achei ruim o texto, gostei bastante. Eu só achei estranho ele ter desistido lá do triângulo e optado por uma história meio maluca, assim, abrupta principalmente, né? Mas ainda com recurso tão da escola romântica quanto o primeiro. Se antes era um triângulo amoroso, depois a carta misteriosa. É a mesma coisa no final das contas, né? Ele desistiu de uma coisa e partiu para outra. Resolveu terminar a história logo, talvez. Quem sabe? Não dá para saber, né? Mas enfim, eu vou deixar para fazer mais comentários sobre essa história na semana que vem no vídeo resenha aqui de Ressurreição. E deixa eu reforçar o convite para a próxima leitura conjunta aqui das obras de Machado de Assis. A partir de dia 1º de março, começamos com Memórias Póstumas de Brás Cubas. E enquanto esse próximo vídeo não chega, confira aqui do lado dicas de outros projetos aqui do Antado de Livros e até mais!